Olá, gente linda, eu tô aqui de novo, xaxando, aqui de novo, xaraxaxá. Ó, gente, cheguei da feira, aí comprei carne e peixe, né, gente? Hoje é domingo, aí vou tratar dos peixes pra vocês verem, porque tem gente nova aí que tá chegando, ainda não viu eu tratando peixe. Mesmo as minhas inscritas que já viu, diz que gosta de ver eu tratando peixe, cortando carne. O Robertinho diz, ah, dona Vera, quando não tiver vida, a senhora pode gravar o dia a dia que a senhora faz. Aí, gente, vou tratar peixe para vocês verem. E aprender. Aprender a cortar peixe comigo, que tem gente que cada um tem seu jeito de cortar. Tem gente que não corta como eu, já corta de outro jeito. Aí por aí vai, né? Eu sei que eu aprendi assim. E aprendi com eu mesma. Quando eu me casei, meu marido gostava muito de pescar. Aí aprendi com ela mesmo. Aí quando ele chegava com os peixes, eu ia tratar. Aí tirar as escamas, né, gente? Eu tiro primeiro as escamas. Ó. Primeiro as escamas. Corta a casa do peixe, olha. Jogo. Aí, pra ser mais fácil, eu corto a rodela. Pra ser mais fácil, eu corto assim a rodela. Eita, agora tá gordo, viu? Aí eu tiro as babatanas assim, olha. É que as babatanas dele pra eles nadar. Aí eu jogo. Ah. Isso aqui não tem o que comer, né, gente? Olha. Ah, gente, não tá gordo, olha. Isso tudo aqui é gordura, viu? Ah. Tá, Leão, sai. Cadê aí, Leão? Ó. Tudo aqui é gordura. Aí fica gostoso, o peixe torrado. Fica muito gostoso com a gordura. Parece que a faca tá meio cega. Não tá bem amoladinha não, do jeito que eu gosto. Pois é, minha gente. Olha tanta chuva que tá aqui. Dia frio, né, dona Verinha, hoje? É, tá chovendo, um frio. Aqui tá um frio de matar sapo. É, gente. Olha, gente, e o coentro que a gente plantou naquele dia, vocês se lembram? Olha ele ali brotando já. Nasceu por 8 dias. 8 dias. Nasceu. Vai fazer 15 dias já. Ó, gente, como ele já tá. Quem lembra aí? Quem assistiu? Eu acredito que a maioria assistiu. Cabeça, gente, eu abro. A cabeça é muito grande. Esse peixe é grande, viu, gente? Aí eu abro a cabeça no meio, não cozinho inteira. Eu gosto de abrir a cabeça.
tamanho do peixe, gente. Olha como é grande, olha. Muito grande. É cará do preto. Esse aqui é cará. Eu conheço por cará, né? Depois, não foi, Luana, que a lã ficou chamando aqueles pássaros, eles ficaram, ó, mesmo quando eles vêm pra cá procurando onde é. Ó. As siriemas. A gente só escuta, a gente não vê não, eles ficam lá em cima, perto da serra, no pé da serra, às vezes é aqui em cima, ali, eles ficam, vê as siriemas, de vez em quando. Dão ar da graça, procurando a lã. Depois que a lã ficou com a pipa chamando ela, chamando, aí vem. Aí de vez em quando ela aparece ali, procurando. Procurando o arame do fio, com a pipa. Elas pensam que é a siriema. Porque ele é a pipa do mesmo jeito, né? O apito que ele faz é do mesmo jeito. Parece que tu dá aquela gordura, viu? Esse bolo de banho aqui. Uhum. Tá bom. Tá barrigudo. Olha, eu não disse que era banho? Deixa a bicicleta. Dá mais trabalho que deixa a bicicleta. Luna, o bolo de burro, Luna. Olha, será que tá gordo, Luna? Tá gordo, bicho. A gente tá fazendo banho de peixe. Isso aí é cheio de remédio. Não sei o que acontece, mas cheio de remédio. A banha do peixe.
só o ferro. Sabe, sabe? O ferro é na cabeça, olha. Eu acredito que isso é o ferro. É, quer pegar com o figo, né? Uhum. Ah, olha o figo. É na cabeça o ferro. A cara do peixe. Sabe, mano, quantas pessoas era? Vou temperar. Aí já botei sal, só coloquei o sal. Agora eu tempero do jeito que tempero carne. Tempero todinho, boto no tapoé e boto na geladeira e vou comendo. Vou comendo. Aí quando se acabar a carne, eu começo no peixe. Na sexta eu gosto do peixe. Na sexta-feira, eita, que cheiro. Agora esse tempero cheirou, viu? Uhum. Esse tempero, gente, é moído na hora. É moído na hora. E agora a cebola. Olha, Ana, como é? O pimentão e coentro tem lá, né? É, o coentro. O pimentão tem não, a mãe não comprou, não? Comprei. Tem não na horta, tá novinho. Pimentão, Luana, eu acho que tá aí na geladeira. Assim, eu comprei, não sei se botei na geladeira, mas deve estar. Tá. A gente tá aqui, coloquei o sal, colorau e tempero. Agora eu vou colocar o alho. Já descasquei o alho, já lavei. O alho tem um fica esbagaçado, porque eu no costume, gente, eu não pego aquele negocinho que machuca o alho. Eu bato com o martelinho, aí ele se descasca e eu lavo e corto. Hoje só tá eu, Severina e Luana. É, a gente já foi todo mundo embora. Já foi todo mundo pra Maceió. Foi, porque amanhã é segunda, dia de trabalho. É. Aí só tá a gente hoje. Aí se você quiser comer peixe ou assim frango, você é quem sabe. Eu mesmo, o que tiver cozinhado, eu como. É um do peixinho hoje, né? É.
Esse é o jogo. Que é a ponta da cebola. Coentro. É, gente, agora tá um cheiro aqui, nesse, desse cheiro verde. Esse coentro é muito cheiroso. Eu chamo coentro, eu chamo cheiro verde. Mas tá um cheiro aqui, gente. Olha. Ah, ah, gente. Ah. Pronto, gente, aqui eu abafo, na hora do almoço, aí tiro uns pedaços, a conta de almoçar e cozinhei, mas ficou uma delícia, porque aqui vai ficar muito tempo tomando os temperos. É. Na hora que for comer, tiver perto de comer, só é botar os pedaços de tempero aqui, comer na caçarola e cozinhar. É. Pronto. Gente do céu, eu aqui de novo. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês amem. Não esqueça do joinha. Se inscreva no canal da Dona Verinha. E hoje tem beijo, gente, viu? Beijo para Maria Lúcia de João Pessoa. Um beijo para Maria Lúcia de João Pessoa, a minha bonequinha de porcelana, minha linda. Lúcia Luz. Rita Melo. Rita Mero, vai um beijo, minha linda, e um abraço para você. Eudete Gonçalves e família. Eudete Gonçalves e família, vai um abraço e um beijo para você, minha linda. Isabel Cristina. Vai um beijo para você, minha princesa. Rosângela Branco. Vai um beijo para você, Rosângela. José Fiorino, de Mato Grosso do Sul. Um abraço para você, José. Carla Eduarda, do Ceará. Carla Eduarda, vai um beijo, minha linda, para você. Mônica Florentina, de Recife. Mônica Florentina, do Recife. Se do Recife tem, na Casa Colegial também tem. Aí um beijo e um abraço para você, minha linda. Lembro dessa música, não sei se você lembra, que o rádio falava. Era no rádio que eu escutava, dizia: Iraci, o que é, manezinho? Se no Recife tem, na Casa Colegial também tem. Era uma propaganda. Francisca Leandro, de Boa Ventura. Beijo, Francisca Leandro. Na Paraíba. Um abraço. Alô, Paraíba. Um abraço. Para Patrícia e sua filha Amanda e a mãe dela, a dona Célida. Patrícia, sua filhinha Amanda e sua mãezinha Célia. Célida. Célida, um abraço, minha linda, e um beijo. Um milhão de beijos para vocês três. E Cleonice Inácia. Cleonice Inácia, minha linda. Vai um beijo e um abraço para você, minha princesa. Pronto. Pronto, minha linda. Até o próximo, se Deus quiser. Peraí. Nunca se esqueça nem um segundo que eu tenho amor maior que o mundo. Como é grande o meu amor por vocês. Tchau, minha linda. Até o próximo. Mil beijos para todos e todas.